Jornal do Meio-Dia. Apoio Cultural, Farmapop e Farmácia de Manipulação, GTC, seu acesso à internet sem complicação. Olá, boa tarde. Hoje é dia 19 de março e estamos começando o Jornal do Meio-Dia desta sexta-feira. A Polícia Civil do Rio Grande do Sul lançou um aplicativo que traz alertas sobre golpes e ensina como as pessoas devem agir para não cair no conto do vigário. O app já está disponível para download para celulares com sistema Android. Usuários de telefone com sistema Android já estão tendo acesso a um novo aplicativo. Lançado pela Polícia Civil do Rio Grande do Sul, o PC Alerta traz informações sobre golpes e como as pessoas devem agir para não cair no conto do vigário. Além disso, também há uma aba no aplicativo explicando sobre como estes crimes estão sendo praticados. O golpe do bilhete premiado, do auxílio emergencial, do depósito com envelope vazio ou do falso sequestro estão entre os 15 golpes preferidos dos estelionatários. Por enquanto, o aplicativo está disponível apenas no Play Store. O app é baseado na cartilha sobre golpes virtuais lançada pela Divisão de Comunicação Social da Polícia Civil Gaúcha. A iniciativa faz parte das ações para reverter um preocupante indicador de criminalidade do Estado. De janeiro a outubro de 2020, os indicadores de estelionato cresceram 127% em comparação com o mesmo período de 2019. Com o aplicativo, também vai ser possível facilitar o acesso a dicas sobre os principais crimes cometidos por estelionatários. O serviço se encaixa no terceiro eixo do Programa Transversal e Estruturante de Segurança Pública RS Seguro, de qualificação do atendimento ao cidadão. O PC Alerta traz ainda um link direto para o site da Delegacia Online, o que facilita para o cidadão realizar denúncias. Ultimamente, estamos ouvindo falar muito de pessoas que caem em golpes através de seus dados pessoais nas mãos de criminosos. Veja como você pode proceder caso seja negativado por uma dívida que você não fez. Os criminosos estão usando os dados de consumidores de todo o Brasil para abrir linhas de crédito e fazer dívidas. De posse do nome completo, do endereço e do CPF, os golpistas estão fazendo estrago na vida financeira das pessoas que terminam com o nome negativado sem terem feito absolutamente nada. A vítima passa pelo constrangimento de atender dezenas de ligações diárias das empresas que cobram as dívidas feitas pelos bandidos. Quando acontece esse tipo de situação, a pessoa, em primeiro lugar, tem que pedir um extrato detalhado do órgão de proteção que está negativado para comprovar a origem da dívida. Depois, é preciso entrar em contato com a empresa responsável pela negativação por meio do Serviço de Atendimento ao Consumidor, o SAC, e escrever uma carta de próprio punho afirmando desconhecer o débito. O problema se agrava quando a empresa se recusa a limpar o nome do consumidor. Neste caso, o consumidor deve procurar a justiça levando todos os documentos que comprovam a sua inocência. A retirada do nome dos órgãos de proteção ao crédito é feita através de liminar. Para evitar todo este transtorno, é importante que o consumidor fique atento e desconfie de qualquer mensagem, ligação ou e-mail. E vamos saber como fica o tempo em Montenegro? A previsão para hoje é de sol. A mínima registrada foi de 21 graus e a máxima pode chegar aos 31. E o Jornal do Meio-Dia de hoje fica por aqui. Você pode conferir toda a nossa programação no Facebook, também no nosso canal no YouTube. Não se esqueça, durante a pandemia, use máscara, álcool em gel e, se puder, fique em casa, se cuide. A todos vocês uma boa tarde e um excelente final de semana.
O projeto Dançar, Dança para Todos, teve uma experiência muito positiva na Escola de Educação Infantil Adenilo Edgar, o Beniche, nossa querida Tio Riba. É bem importante esse ir até a escola, né? O professor do projeto chegar na escola. Apesar da gente às vezes não se dar conta, mas muitas crianças não conseguem vir até a escola de artes por uma disponibilidade das famílias. Foi muito bom essas aulas serem na escola, porque nossos alunos são de turno integral e não conseguem ir até uma instituição. Os pais receberam muito bem essa notícia, adoraram, ficaram muito felizes por poder oportunizar isso aos seus filhos. E nós, enquanto escola, também, porque desenvolve muitas habilidades nos nossos alunos. Sem contar que as crianças adoraram participar deste projeto. Eles esperavam toda semana a aula que iria acontecer. A escola, sim, tem todo um trabalho amplo de estímulos cognitivos, físicos, sensoriais, muito importantes para cada indivíduo. Mas a dança tem como somar e agregar muito conhecimento, estabelecendo outras conexões cerebrais que possam auxiliar nessa criança em todo o processo de alfabetização, por exemplo.